Queria então entregar simbolicamente três exemplares desta coletânea que estamos aqui também a apresentar. Conforme o Filipe disse, pela primeira vez temos reunidos num só disco os corais do Concelho de Castro Verde. Fomos buscar gravações que já foram feitas e, na minha perspectiva pessoal, é um documento importante. Tem aqui gravações que nos podem encher de orgulho e que são representativas do mosaico que é o nosso canto alentejano. Realçar aqui essa magnífica gravação das camponesas de Castro Verde, com a Arlete a fazer de ponto e a Dona Ana Custódio, a fazer de alto, ou uma gravação dos Gaiões de Castro Verde com o Francisco Gonçalves a fazer de alto. Há aqui, portanto, uma riqueza muito grande que também testemunha aquilo que tem sido o canto alentejano aqui em Castro Verde.